responda. Deu merda. Nos abrigamos dentro de um castelo. Mas acabei separado da bebê Águia. Oleiro, responda. Deu merda. Nos abrigamos dentro de um castelo. Mas acabei separado da bebê Águia. Fala. Sinal. Oleiro, tá cortando. Você me ouve? Doru. Responda. Cópteros. Merda. Isso já era. Não dá. Não abre.
dia difícil, estranho. Boas-vindas. Tem novidade aqui pra você. Que tal experimentar uma arma nova, estranho? Pode salvar a sua vida. Estocando enquanto pode. Sabe a decisão. Eu compro o que for. Vai ser isso, então? Não vá acabar morrendo, hein? Responda, meu merda. Nos abrigamos dentro de um castelo. Mas acabei separado da bebê águia. Fala. Não. Lady, tá cortando. Você me ouve? Dorô. Anda. Merda, isso já era. Olê, responda, meu merda, nos abrigamos dentro do...